Aqui é o Parque Dom Pedro. Ah, essa região não é muito bonita, né? Infelizmente, aqui tem bastante pessoas em situação de rua e usuários também, né? Pessoas que infelizmente vivem para o vício, então ficam muito aglomeradas nessa região do Parque Dom Pedro. Aqui é sempre importante passar com bastante atenção. Aqui é a Avenida do Estado. Quando chegar no ABC, ela se transforma em Avenida dos Estados. Olha que interessante. Aqui tem uma plaquinha, estou colocando o dedo para vocês verem. Aqui tem uma plaquinha e está escrito assim: Rua Dom Pedro I. É Rua Dom Pedro I porque essa rua que cruza, essa que nós estamos, ela vai dar acesso ao Museu do Ipiranga. É essa daqui, ó. Na verdade, é essa daqui, ó. Essa avenida aqui vai dar acesso ao Museu do Ipiranga. Então, nós saímos da Avenida dos Estados
E aí nós vamos passar exatamente na frente do Museu do Ipiranga. Então, para quem não conhece, para quem conhece, né, eu acredito que nem vai ver o vídeo. Mas para quem não conhece, é bem interessante saber. É. Ou às vezes realmente a pessoa fica um tempo sem vir para determinada região da cidade, mesmo morando na capital. A capital é enorme, né? Então tem bairros que eu conheço pessoas que moram na Zona Norte e nunca vieram para Leste. É, acreditem nisso. De tão grande que é a cidade, porque não precisa, né? Quem mora do lado de lá só vem para Leste se houver necessidade, se tiver parentes, enfim. Caso contrário, realmente não precisa. Mas é sempre interessante conhecer novos lugares, né? Nossa, olha lá, gente, o museu. Vocês já conseguem perceber daqui? Ó, então aqui tem a praça. Ó, É o então Parque da Independência, né? aqui já tem o Parque da Independência. E logo atrás do Parque da Independência tem o Museu do Ipiranga. Olha, o rio, quando você vai no Museu Ipiranga, né, que você lê ou ouve a respeito do rio, onde Dom Pedro deu o grito, é logo ali na frente, ó. Eu grito de independência humana. É, onde Dom Pedro deu um grito de independência ou morte, segundo a história, né? É aqui na frente. Dá para ver bem o parque, né, o pessoal sentado embaixo da árvore, porque hoje está calor. Apesar de ser julho, deveria estar frio. Na verdade, teve um friozinho de manhã, mas foi embora. Aí agora seguimos sentido ABC. Estamos exatamente na Rua Leais Paulistanos. Então aqui nós estamos passando no bairro do Ipiranga. Essa rua que estamos acabamos de cruzar, Cipriano Barata, uma das mais conhecidas aqui. Tem várias, né? Mas uma das.
nossa, nós estamos na plaquinha. É a Silvio Bueno. Silva. É a rua Silva Bueno. Rua Silva Bueno. É uma das ruas também, também é uma rua super conhecida. É, até porque ela é paralela, né, a Cipriano Barata. Então essas ruas são bem conhecidas. E são as principais aqui do Ipiranga. Ó, passeando pelo bairro, dá pra perceber que... É um anel. Dá pra perceber que uma... Em uma esquina ou outra você ainda encontra um barzinho, as pessoas sentadas, né? Resgata um pouco do que o Ipiranga é. Porque ultimamente vem se falando muito de violência. Essa Rua dos Patriotas aqui, essa rua que sobe aqui, ó, ela dá acesso também ao museu.